Droga! Isso vai ser bem gelado. Uma ponta de flecha entalhada em osso. Parece ter origem mongol. Uma paisa, uma espécie de passaporte. O dono disso tinha autoridade para falar pelo Império Mongol. Thank you.
Uma galé de guerra bizantina? Como isso vai parar aqui embaixo? É mongol, mas eles passaram por aqui. Eu devo estar perto da cidade perdida. Deve ter algo lá em cima. O Mariadula está preso. O gelo cedeu e ele se quebrou ao meio. Não importa. Apesar da minha esperança de usar seus canhões contra o falso profeta, prosseguiremos a pé. Eu tenho 6 dos melhores homens da Ordem da Trindade. E nós acumulamos comida e suprimentos enquanto os tripulantes morriam de fome. Eles ainda não sabem, mas eles darão a vida pela causa. Eu e meus homens encontraremos uma saída dessas cavernas geladas e continuaremos a pé. Antes do navio ser engolido pelo gelo, nós ouvimos música. Essa será a nossa primeira parada. Mas primeiro eu preciso descansar. O frio se entranhou em meus ossos. E eu estou enjoado. Eu só preciso dormir. Preciso quebrar o gelo de alguma maneira. Isso deu certo. Devo conseguir escalar os remos.
Tenho que ser precisa. Consegui. Agora vou descobrir o que há lá em cima. Olha só isso. Por que eles levavam tanta riqueza? Esse códice detalha técnicas de arqueirismo dos inimigos do Império Bizantino. Está feito. Nós morreremos aqui, graças a Carraldos e à loucura da Ordem da Trindade. Meu navio nunca entrará na água novamente. Nós entramos no mar glacial, no auge do inverno. Teríamos voltado atrás, mas Carraldos não quis abandonar o tal profeta perdido. Ele e seus guerreiros sinistros tomaram o controle. Ele forçou o navio a passar por rios rasos, até não conseguirmos mais nos mover. Depois, forçou minha tripulação a conseguir trenós gigantes e nos obrigou a puxar o navio pela terra. Negar suas ordens resultaria em morte e excomunhão. Mas a morte viria de qualquer jeito. Eu vou garantir que ele morra aqui, conosco. Eu sempre mantive um vidrinho de veneno preparado para o caso de um navio ser capturado. Agora ele vai ter outro uso. Um broche bizantino. Os detalhes.
louco segue em frente. Eu não entendo o que o impulsiona. Passamos pelas montanhas geladas no fim do mundo. O povo dele está morrendo. Todos os dias eu passo por túmulos ou corpos deixados na trilha. Eu estou magro e desgastado, mas estou chegando perto. Meu cavalo morreu. A égua que me acompanhava desde a campanha contra os búlgaros. Eu a abati e estou carregando a carne comigo. Mas estou muito perto. Eu os ouço cantar do outro lado da colina. Um som feliz ao vento. O profeta estará morto até o fim desta semana. E eu retornarei à Ordem da Trindade triunfante. Só mais um dia e eu o alcançarei.